up. Thank you.
Positivo, bravo. Merda, pegaram um dos nossos!
foi neutralizado. Charlie acaba de ser tomado. Perdemos o objetivo Charlie. Lançando uma fresquinha! Perdemos o objetivo Alfa! Abaixa! Objetivo Bravo foi neutralizado.
Tomamos o objetivo Bravo. Desculpa, gente, foi mal aí. Tomamos o objetivo, Charlie. Aqui tá o kit. Controlamos o objetivo Bravo. Valeu, brigadão. Aqui!
Entendido, perfeito. Estamos controlando o objetivo Alpha. Perdemos o objetivo Charlie.